Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal BR TV Notícias. Acabamos de receber uma triste notícia no cenário artístico. Infelizmente, acaba de ser confirmada mais uma perda. Cantor querido acaba de ser assassinado e gera grande comoção entre fãs. Além disso, cantor Zé Vaqueiro cancela shows após grande tragédia. Fique até o final deste vídeo para que você entenda as duas notícias que viemos trazer para vocês. Mas antes, colabore com o nosso canal, deixe seu like, se inscrevam no canal e ative o sino das notificações, é muito importante. Então vamos para a nossa primeira notícia, que é envolvendo o querido cantor Zé Vaqueiro. Vocês curtem as músicas dele? Pois bem, após triste perda da cantora Marília Mendonça e mais 4 pessoas na tarde desta sexta-feira 5, o cantor Zé Vaqueiro, que faria show em Campo Grande neste sábado 6, acabou cancelando o evento em respeito às vítimas. Em respeito às vítimas do acidente fatal ocorrido nesta sexta-feira, informamos que todos os shows do artista Zé Vaqueiro neste final de semana serão adiados. As novas datas serão divulgadas em breve, disse em nota oficial publicada nas redes sociais do músico. Nosso sentimento aos familiares, amigo, equipe e fãs da nossa eterna rainha Marília Mendonça. Que Deus conforte as famílias e amigos do parceiro Henrique Bahia, do Tia Abitzieli e da tripulação. Acrescentou. A apresentação aconteceria no Parque do Peão às 16 horas, no evento Deu Moda Sunset. A dupla Jorge Mateus também adiou 2 shows que faria neste final de semana em Corumbá, em Ponta Porã. A cantora Marília Mendonça, de 26 anos e mais 4 pessoas, morreram na tarde de ontem após a queda de um avião de pequeno porte. Vamos agora para a nossa segunda notícia, que infelizmente é uma notícia muito triste. Ex-vocalista da banda Calcinha Preta foi assassinado dentro de casa em Nossa Senhora do Socorro, na Grande Aracaju. O ex-vocalista da banda Calcinha Preta, José Aparecido da Silva, mais conhecido como Sidney, de 57 anos, foi encontrado morto na casa onde morava, no bairro Parque dos Faróis, em Nossa Senhora do Socorro. Sidney foi o primeiro vocalista da banda de forró, que se formou em 1995 na capital sergipana. Na ocasião, ele fazia dupla com Luciana Linhares. Segundo a família, vizinhos disseram que ouviram gritos no dia do crime. E segundo o G1, a Polícia Civil já iniciou a investigação do caso. Fica aqui os nossos sinceros sentimentos aos amigos, fãs e familiares do querido cantor, e que Deus o tenha,